bem-vindos ao mais um Ginasticando com as Estrelas, né? É um prazer imenso estar aqui com vocês hoje. Hoje nós vamos tratar de um assunto muito delicado, né? Que afeta muitas mulheres, não só no Brasil, mas também no mundo, né? Que é a agressão, né? Então, como que uma mulher pode se defender de um agressor? O que que ela deve fazer, né? E eu também vou contar para vocês o que que isso tem a ver com educação física, gente, com atividade física. Tem tudo a ver. Para você se defender, você precisa saber qual a melhor técnica e de que forma você vai fazer isso. E para contar isso para a gente, nada melhor do que o professor Flávio. Bem-vindo, boa noite, professor. Boa noite. E ele trouxe aqui com ele a Isabel. Bem-vinda, Isabel. Obrigada, Iva. Tá. Flávio, fala um pouquinho primeiro da sua formação, né? Eu sei que você é professor de educação física, né? Mas você também tem essa formação em defesa pessoal, correto? Exato. Isso. Eu sou formado em educação física, pós-graduado em treinamento funcional, sou faixa preta de jiu-jitsu primeiro grau, grau preto de Muay Thai. Já fiquei com medo, gente. Professor de boxe, sou credenciado pela Polícia Federal em defesa pessoal. Ah, essa parte é interessante. Eu estava imaginando que só a educação física não seria básico para você trabalhar esse tipo de atividade, né? Porque as lutas, em geral, elas não trabalham muito essa questão na rua, né? Ela trabalha a arte como uma forma de atividade física, isso, né? A filosofia e a atividade física. Exatamente. Então, precisa ter uma formação na Polícia Federal, ou na polícia em geral, para trabalhar com defesa pessoal? Exato. É obrigatório. Você também tem que ser formado em educação física, né? Então, a Polícia Federal, ela pede um monte de documentos que são necessários, que nós temos que levar para que você seja credenciado. Não é qualquer pessoa que é credenciada. Então, você tem que ser faixa preta de alguma arte marcial, tem que ter algum grau nessa faixa preta, tem que ser formada em educação física e uma série de outros documentos que são necessários. E aí você tem uma certificação ao final dessa formação? Certificação, isso. Eu tenho um certificado que ele vale por 4 anos e toda vez que vencer os 4 anos eu tenho que renová-lo novamente. Olha, gente, para quem está acompanhando agora o programa Ginasticando com as Estrelas e tem interesse em fazer uma formação para trabalhar com defesa pessoal, ensinar as pessoas como se defender de um agressor, na violência, porque nós moramos numa cidade e num país em que a violência, ela é acentuada, né? E por mais que tenha polícia, muitas vezes não está no local ou você está numa zona de risco, é importante você saber se defender, né? E no caso da mulher, então, mais importante ainda. E aí eu queria que a Isabel falasse pra gente por que que você começou a fazer um trabalho para ajudar mulheres a se defender. Qual foi sua motivação inicial? Porque você já não é professor de educação física, né? Mas você trabalha junto com o Flávio, então, de que forma você acha que isso contribui para as mulheres? Bom, eu comecei, acho que um pouquinho de enxerida, né? A ideia inicialmente era do Flávio, e aí era só a prática, né? Seria um educativo para a defesa pessoal. E eu falei, por que não introduzir um informativo, né, antes dessa prática? Porque eu acho que a gente escuta muito na TV e tudo, falando da agressão, né, da violência contra a mulher, mas às vezes a gente não se atenta muito, eu não sei se porque, ou porque repete demais, ou porque às vezes não faz parte da nossa realidade, a gente só vai se ligar no assunto quando acontece com alguém muito próximo, ou com nós mesmas. Era, né, isso que eu ia falar, normalmente as coisas não são importantes para nós enquanto não acontecem conosco. Quando se torna próximo, está do lado, aí a gente costuma voltar o nosso olhar, né, para essa situação e pensar, ah, poderia ser eu, né? Exatamente. É muito bacana isso. E aí você começou, então, a trabalhar com o Flávio? Eu fui pesquisar para ver quais eram esses dados que ele poderia passar. E aí ele falou, bom, então, se encarregue, né? Aí ele te deu o trabalho. Ele me deu o trabalho. Eu comecei a pesquisar e vi que os números são bastante alarmantes, né?
E falei, pô, realmente é interessante a gente passar isso adiante, né? Não só os números da violência, mas também onde você tem socorro, né? O que, que você pode fazer? A gente não deve se calar, né? A gente tem que denunciar. Então, quais são os recursos que estão disponíveis aí para a gente poder acionar um agressor? Legal, isso é muito bacana. E aí vocês fazem um trabalho como? Vocês fazem uma palestra e aí vocês fazem a demonstração. Isso é empresa, em alguma associação? Como é que vocês estão trabalhando essa questão? O nosso objetivo hoje é você trazer isso em empresas, né? Então, nós já contatamos algumas empresas, já fizemos isso em empresas. A aceitação foi muito grande, referente às meninas que participaram, né? Porque o que ocorre? A violência, ela não é só dentro da sua casa, né? Então, você sofre hoje muita violência à ida ao trabalho e no retorno do trabalho. Então, o que a gente quer passar para as pessoas é o quê? Você ter o entendimento do que é a violência. Porque, às vezes, a pessoa está sofrendo da violência e ela não sabe. Exatamente. Porque, às vezes, ela acha que ou tem medo de reclamar ou ela não sabe que é uma violência, né? Hoje em dia está se aumentando bastante a campanha, né? O metrô mesmo, quando você entra nele, tem placas, pede para denunciar se você presenciar, né? Porque o assédio é muito sério. E no caso, quando ocorre o assédio, é uma violência, né? Moral na mulher, é uma violência física, né? Porque te agride, você se sente ofendido, né? A pessoa não tem esse direito, né? E aí sobra aquela pergunta, o que eu faço? Porque normalmente no caso da mulher nós temos menor força do que os homens. Geralmente o agressor é o homem, a grande maioria, né? Existe também entre mulheres, lógico. Você pode sofrer uma violência, ser agredida por uma outra mulher e também serve para você se defender, né? Mas nós vamos tratar mais aqui de quando é um homem, né? Como que eu vou fazer? O homem tem 1,80m, eu tenho 1,50m. Como é que eu me defendo? As situações são básicas, né? Eu vou demonstrar para vocês aqui, são coisas básicas, deixar claro para todo mundo que o que você aprende não vai resolver o teu problema. É para você conseguir um tempo para chamar a atenção de outras pessoas para que você possa se sentir segura. Ok, você chegou num ponto que eu estava imaginando assim. Então, quais são os sinais de alerta para uma mulher ficar esperta? Opa, isso pode virar uma agressão. Que sinais ela tem que prestar atenção? O que eu sempre falo para todo mundo, eu pego sempre referência ao dia a dia, né? Então, a gente vai pegar situações de ida e volta dentro de um transporte público, ok? E, às vezes, até mesmo embalada, o que pode ocorrer com você, tá? Vamos lá, Isabel. Então, agora vamos fazer um pouquinho de demonstração. Excelente. Vocês podem ver que a Isabel, inclusive, está com uma roupa que você usa no dia a dia, calça jeans, um salto, como se você estivesse indo para o trabalho mesmo. Exato. A primeira situação que nós temos, e aí eu vou colocar como se você estivesse numa balada, num bar, em alguma situação. A maioria das vezes o cara quer chamar a atenção e a pessoa, a mulher, ela não está muito interessada. Então a primeira coisa que ele faz é o quê? Segurar no pulso com força. E às vezes a pessoa acha o quê? Como ele tem muito mais força do que eu, o que eu vou fazer? É simples, tá? O que, que a Isabel vai fazer? Ela vai rotacionar a mão e vai trazer a palma da mão para o lado dela. Soltou. Ok? Ele não consegue continuar com a pegada. Então ela segura. Vamos lá. Olha lá. Soltou. Tá? Ele vai pegar cruzado. Ok? Então ele pega no pulso cruzado. Ela tem menos força do que eu. Então ela vai fazer o procedimento. Olha lá. Ela une as duas mãos e soltou. Empurrei o agressor. Sai de perto de mim. Tá? Ótimo. Então essas são duas condições que vocês têm dentro de uma balada, de um bar para acontecer. Ok? O que ocorre muito no transporte público é o quê? Ela está no corredor do ônibus. Então o agressor, ele sempre quer levar vantagem por alguma coisa. O ônibus está lotado. Ok? Isso já aconteceu com várias pessoas. Então ele está aqui.
já aconteceu com ela, ok? E às vezes as mulheres acham que eu tenho que cutucar aqui para ele sair. Tem cara que não se atenta, tá bom? Uma coisa muito importante, nariz, ok? Qualquer pancada que você tenha no nariz é um negócio que dói muito, tá? Então eu tô aqui, o cara não se atenta. Onde está a cabeça da Isabel? Bem na direção do meu nariz. Certo. Ok? O que, que ela vai fazer? Ela vai me dar uma cabeçada, ó. Tum! Quando eu tomo essa cabeçada, automaticamente eu vou fazer esse movimento. A Isabel vai fechar a mão, como se fosse um copinho, e genital. Tum. Ok. Já afastou a pessoa. Ok? Vamos lá? Então eu estou aqui, perto dela, deu a cabeçada. Tum. Eu abaixei, arrumei um espaço. Ela vem e pum. Atacos genitais. Tranquilo. Todo homem solta. E o que, que ocorre? Nesse momento, ela chamou a atenção das pessoas que estão em volta. Conseguiu um momento de ficar seguro. As pessoas que estão em volta, elas só não tomam alguma atitude se for uma briga de marido e mulher. Todo mundo fica meio, o que, que eu faço? Ele quer. Mas quando são pessoas estranhas, os homens ou até mesmo as mulheres, se virem a reação dela, elas vão para cima. Então, ao presenciar também uma situação como essa, as pessoas também devem prestar também atenção, ajuda a pessoa. Porque, na verdade, é um pedido de socorro, sim, né? Sim. É, porque você se omite, né? E não deve acontecer isso, né? Muito interessante isso, okay. Bacana, gente. É, Isabel, vamos falar um pouquinho agora da questão do a quantificação que nós temos de registros, porque nós temos também que lembrar que nem toda agressão é denunciada, porque a mulher ainda se cala muito. Ou porque ela ama o companheiro, e aí ele vem e pede desculpa, e ela releva, e aí vai, tem outra briga e fica nisso. Mas vamos falar dos números declarados. O que, que nós temos hoje em termos de Brasil, Isabel? Bem, o Brasil ele é o quinto no ranking de feminicídio, um ranking de 83 países, se não me engano. O Brasil está em quinto lugar. Em 2013 foram registrados quase 5 mil casos de homicídios de mulheres no Brasil. Né? É muito, né? É muita coisa. Desses quase 5 mil assassinatos, mais da metade foi cometido por familiar e 33% dos casos por parceiro ou ex-parceiro. Então, a proporção é maior sempre no âmbito familiar. Sim. Tem... Um detalhe importante é a diferença de homicídio do feminicídio. Ah, é. Feminicídio é o assassinato de mulher pela condição de ser mulher, né? Não é foi um latrocínio e era uma mulher. Isso não conta. É o assassinato de mulher pela condição de mulher. Porque é o sexo mais frágil, então é mais fácil para o agressor, né? Ele já seleciona com essa intenção, né? Exato. O estupro, que é considerado o mais agressivo, né? Depois do assassinato. Hoje acontecem, eu acho que é um estupro a cada 11 minutos no Brasil. Ah, é muita coisa, hein? É muita coisa. Só para ressaltar, gente, estupro é o sexo não consentido. Não consentido. Tá? Então, se a mulher disser não e você forçar, é uma agressão. E ela pode denunciar, deve inclusive denunciar, porque isso é passível e está previsto na lei também, né? Denúncia, exame de corpo de delito, né? No caso de estupro, você tem... O agredido tem direito ao contraceptivo de emergência, os coquetéis contra doenças sexualmente transmissíveis, inclusive a AIDS, né? Então, você tem que procurar ajuda, né? Isso tudo a mulher pode se dirigir à delegacia da mulher? Delegacia da mulher ou na delegacia mesmo. Não é em toda cidade que tem delegacia da mulher, então ela pode ir numa delegacia de polícia. Na falta da delegacia de mulher. Certo. Flávio, na questão de formação, tá? Voltando um pouquinho para a formação.
para uma pessoa fazer um curso de defesa pessoal, quem já se sentiu, já passou por uma agressão ou já se sentiu ameaçada, quero fazer um curso para me defender. Onde que ela poderia ir? É, tem alguns locais específicos? Você tem um local que você trabalha e se faz esse tipo de formação? Eu dou os cursos, né, de defesa pessoal. E aí depois eu deixo o meu contato. Certo. Se quiser, pode me contatar. Eu monto grupos de pessoas. E aí a gente vai fazendo módulos e vai fazendo o curso, tá? Deixando bem claro que a pessoa, ela faz o curso, mas ela não pode ministrar o curso. Certo. Tá? É para você aprender a se defender. Não. Exato. É para você dar aula. Isso. Tá? É, quanto tempo demora uma pessoa que não sabe nada, tá, ela fazer um curso de defesa pessoal e ela se sentir segura para se defender? No primeiro mês ela já consegue ter segurança, ok? Para ela ter algumas atitudes. É, o que ocorre? É a prática, tem que praticar sempre. Então o ideal seria que ela fizesse o curso, mas que ela fizesse uma reciclagem. Exatamente. Ou seja, uma vez por mês ela fosse fazer a aula para manter. Exatamente. As técnicas sempre ali fresquinhas, presentes para aquela hora que ela precisar, né? Exato. Muito bom. É, Flávio, é importante para quem vai trabalhar esse tema, quem vai, por exemplo, fazer um curso para ensinar as pessoas, é importante essa pessoa ter alguma formação a mais do que a questão da parte de lutas e a parte das técnicas mesmo? Eu falo psicologicamente, né? Porque você vai trabalhar com pessoas emocionalmente abaladas, né? Com medo, com baixa estima, muitas vezes ela vai voltar para casa e ela vai encontrar aquele agressor, pode ser que seja o companheiro dela ou alguém da família, como você falou, né? Como que ela vai reagir, né, psicologicamente? O que que ela deve se preparar? O que eu falo para as pessoas é o seguinte, no nosso curso de educação física, a gente já tem essa preparação psicológica, né? Porque você pode tratar tanto com crianças, como adultos, idosos, e aí você tem que saber o que tem que ser feito. É a necessidade, sim, de você ser graduado, independente da formação, né? Porque você já tem um conhecimento maior do que uma outra pessoa, né? Tem que ler muito sobre o assunto, tem que ter o conhecimento sobre o assunto, porque nem sempre, o que a gente deixa claro, não é só a agressão física, é o que vocês falaram agora há pouco, a psicológica é a pior. Né? Deixa marcas, né? E para você trazer uma pessoa para a realidade que sofreu psicologicamente algum problema, é muito difícil. Porque você tem que mexer com a autoestima dela. Então tem que melhorar a autoestima para ela se sentir confiante, para ela poder voltar às ruas, para poder trabalhar, para ter uma vida normal. Isso é muito importante. Gente, então, ó, só lembrando para vocês, nós estamos aí domingo comemorando o Dia das Mães, né? Que as mulheres, né, de todo o Brasil, aí, os nossos, né, parabéns, aí, feliz Dia das Mães aí, antecipado. E este é um programa dedicado a vocês. Para quê? Para que vocês, no geral, se sintam mais seguras, né? Para que vocês entendam que vocês podem se defender, que existe uma forma de você se proteger e até proteger quem está perto de você, porque nada impede você de socorrer outra pessoa numa questão aí difícil. E eu vou pedir para vocês repetirem essas técnicas novamente para que as pessoas fixem bem, né, de que forma, e depois a gente repete, então, como que elas vão contatar você, de que forma que elas vão poder fazer, e também quem quiser levar o curso de vocês para uma empresa ou uma associação, alguma coisa, de que forma que eles podem fazer. Ok? Se você quiser, como vocês falaram agora, da parte de residência, eu vou passar mais duas técnicas, como se fosse o agressor, como se fosse o marido, o namorado, né? Tá bom? Certo, perfeito. Vamos lá, então. Nós temos uma situação, eu vou passar uma situação básica e depois a avançada, que a Isabel já sabe, que é você, o agressor pegou no seu pescoço, tá bom? E às vezes a pessoa não sabe o que fazer, e as coisas são simples. Ele segurou o pescoço e está querendo te enforcar. Primeira situação básica, tá? A Isabel vai pegar bem na altura do cotovelo e vai fechar, ó, abriu a minha mão. Eu não tenho força aqui.
porque ela mexeu com a minha articulação. Ó, vou fazer força. Olha lá. Ó, soltou. Soltou, o que ela tem que fazer? Chute frontal na genital. Ok? Vamos para o avançado, tá? Ok. Entrou no avançado, peguei. A Isabel vai entrar com a mão dentro, vai segurar e a Isabel vai me dar uma cabeçada no nariz, ó. Tum! Ok? A partir do momento que eu tomei a cabeçada, eu vou abaixar e a Isabel, chute frontal. Ok. Eu percebi que o homem nessas situações, ele tem dois pontos fracos. É o nariz e a genitália. Você tem o nariz, né? A garganta e a genitália. Fez a pegada pelas costas, ok? Então ele pegou o pescoço, ok? Ela vai pegar no pulso, no braço, vai abrir um espaço para ela entrar com o queixo, ó. Aí ela tem um músculo que a gente tem aqui no antebraço, que é o bráquio radial, aí ela vai morder lá. Vai morder mesmo. Eu vou soltar. Ela vai virar e chute frontal. No avançado. Chute frontal. Agora ela vai no avançado. Tô aqui, a mesma situação. Ela segura, fez a postura, ó, ela abre as pernas, flexiona o quadril. Aqui ela tem base. Se ela quiser me jogar para frente, ela consegue. Mas é uma outra etapa. Ela tem que sair daqui. Então ela arruma um espaço, entra, morde, eu solto. Ela entra com o cotovelo na minha cara. Muito bom, muito bom. Aí exige um pouco mais já de treinamento, né? Exatamente. Mas é muito, muito bacana. Mais alguma coisa que vocês queiram mostrar, que seja importante, Flávio? Lateral, acontece muito isso. O agressor abraça porque ele quer socar. Ah, essa deve acontecer muito embalada, gente. Aí, ó, ela segura no pulso, no meu bíceps. Se o cotovelo estiver estendido, eu posso ter a força que for. Eu não consigo, não vou, ó. Ok? Ela vai colocar a perna atrás da minha perna e vai fazer postura. Olha lá. Acabou a minha postura. Tá? Muito bom, então, excelente. Então são coisas básicas que as pessoas treinando conseguem fazer isso naturalmente. Excelente, muito bom. Isabel, mais algum dado que você queira colocar, que seja importante quem está nos assistindo lá saber, os endereços, os telefones que ela pode utilizar para, por exemplo, fazer uma denúncia. Quero fazer uma denúncia porque meu vizinho está batendo na minha vizinha. Então, eu acredito que o Ligue 180, que é um canal 24 horas por dia, pode ligar de qualquer lugar do Brasil, pode ligar de fixo, de celular, e é um canal de denúncia, né? Sigiloso, a pessoa sigiloso, não precisa se identificar, que eu acho que isso é importante, porque se você não quer ser identificado até para sofrer represálias do agressor, é importante, né? É, em 2015, eles fizeram quase 800 mil... atendimentos, né? Desses 800 mil, 10% eram referente a agressões à violência. Terrível, né? E pensar que algumas pessoas passam, às vezes, uma vida inteira sendo agredidas dentro da própria casa e não conseguem se defender porque não sabem ou não buscam ajuda por medo, né? Ah, você tem o em referência a isso que você falou do tempo, tem a Maria da Penha. Demorou muitos anos para que ele fosse julgado e para acontecesse alguma coisa. É, mas aí eu vejo muito assim, a Lei Maria da Penha, eu vejo ela muito lá no extremo, é depois que já aconteceu a agressão. Eu acho que a defesa pessoal, ela vem de forma a prevenir que você venha sofrer. Exato. Não só dentro de casa, mas também na rua. Então, se você utilizar ela, você nem precisa chegar ao final que geralmente as pessoas procuram a Lei Maria da Penha quando já houve um assassinato, já houve uma agressão muito séria. Exatamente. Né? Muito bem, gente, nosso tempo está acabando. Foi um prazer ter vocês aqui. Prazer, tá? Eu só queria deixar para quem está em casa o seguinte. Toda semana a gente traz aqui um profissional de educação física para falar de algum tema ligado à educação física. Defesa pessoal é muito importante e saúde da mulher é mais importante ainda. Então eu peço a vocês que
que assistiram, que passem para aquelas pessoas, porque outras pessoas podem precisar se defender e não saber como, tá? O programa Ginasticando com as Estrelas, então, vai ao ar toda sexta-feira, às 20 horas, aqui na TV Cinec. Para você acompanhar ao vivo é www.tvcinec.com.br. Eu gostaria que agora o Flávio deixasse o contato, caso alguém queira fazer um curso de defesa pessoal com você, com a Isabel. Ok, pode ser pelo WhatsApp, 11 972690787. E pode acompanhar o nosso trabalho no Facebook, Flávio Roberto Pandeló, lá no Face, tem tudo explicadinho. Ok, gente. E é o seguinte, olha, eu só queria deixar claro para vocês que os profissionais que vêm aqui divulgar o trabalho deles estão super convidados a voltar novamente, tá? Tá sempre aberta as portas. Qualquer professor de educação física, vem aqui falar do seu trabalho, demonstrar a sua aula aqui, é super bem-vindo. É só entrar na minha página lá do Facebook, Iva Bittencourt, tá? E se manifestar, eu quero participar, né? Mandar uma mensagem. Ou então lá no meu Instagram, que é @ivaoficial, e será muito bem-vindo aqui e muito bem recebido. Porque eu acho que a nossa área, ela tem sim que contribuir para que outras pessoas tenham qualidade de vida, tá? Então, se você tem uma coisa legal que você pode ensinar, que você pode mostrar, que vai beneficiar outras pessoas, vem para cá que eu estou te esperando, tá bom? E a gente fica por aqui hoje. Muito obrigado pela companhia de vocês.